Estou eu, ao volante do novo Megane RS. É a primeira vez que estou em contacto com este brinquedo. Agora temos esta nova motorização, um 1800 turbo, com 280 cavalos. É praticamente instantâneo. Vejam só a rapidez. É bastante rápida, nada a ver com a caixa do Clio RS Trophy que eu conduzi em pista. A caixa não é má, atenção, a caixa do Clio não era nada má, falavam muito mal dela, mas eu sinceramente não achei que fosse uma caixa má. Não era a mais rápida do mundo, mas também não era a mais lenta, era que a ver. O carro era bastante engraçado, nesta já se vê que é outro patamar. É uma caixa de dupla embreagem. Vocês podem ver tudo aqui. Ele altera tudo. Temos o modo personalizado, definições do modo atual. Temos aqui uma série de coisas para mudar, até o som, o motor, temos tudo. Modo Sport, modo conforto, modo neutro, modo race. Não vale a pena estar a falar do que é que este carro faz e o que é que não faz, porque já toda a gente sabe do que é capaz um Megane RS. E este modelo novo, mais tecnologia, melhor suspensão, mais opções de condução, temos aqui muita melhoria, claro, em relação ao modelo anterior. E a direção é muito mais direta, é natural ser muito mais direta. Nós vemos aqui a traseira, este sistema das 4 rodas direcionais é impecável.
opções, temos caixa manual e temos caixa automática. Ligeiramente mais barata na manual, como é natural. Este carro começa nos 38 mil euros, a caixa manual, e a automática já são mais 2 ou 3 mil euros, se não me engano. Eu acho que este carro comprava automática.